chegou a hora de esclarecer dúvidas quanto à administração municipal. Vem aí, quero saber. Queria saber do prefeito. Gostaria de saber do prefeito. Gostaria de perguntar para o prefeito. Queria perguntar para o prefeito quando é que... O prefeito Rodrigo Lopes vai responder a sua pergunta. A ANTV já está cadastrando as pessoas que participarão. O programa será exibido nos dias 29, 30, 31 de dezembro e 2 de janeiro. Se você deseja participar, a equipe da ANTV vai gravar você. Agende a entrevista pelo telefone 3731-4575 ou utilize o e-mail tvandradas@hotmail.com. Sua participação é muito importante. Quero saber. É uma iniciativa da ANTV. Acontece, aparece.